uma para outra e último. Olha aqui pertinho. Leste, oeste, norte, sul. Norte, longitude. É das linhas em pé. Isso. Norte, sul, latitude. E latitude. Olha só. Vamos tirar essa dúvida aqui, ó. Presta atenção. Peraí, olha só. Peraí, ó. Aqui, eu tenho. É, vamos fazer primeiro, tá? Aqui, quando tem assim, ó, vou contar. Latitude norte, latitude sul. Também tem como escutar de lá pra cá. Ó, latitude norte, acima do Equador. Latitude sul, abaixo do Equador. Longitude leste. Longitude oeste. Vou fazer o A para vocês relembrarem. O A está aqui. Eu vou ver que ele está no 10 graus. Então, ele vai ser 10 graus de latitude. Ele está acima do Equador ou abaixo? Acima. Então, ele é norte. 10 graus de latitude, norte. E a longitude? Ele está no 20. 20 graus de longitude. Está no oeste ou oeste de Veneza? Oeste. Oeste. Então vai ser 20 graus de longitude, oeste. Ok? Não, não sou eu. Não, não sou eu. Não, não. Eu não sei o que é. Hoje vai dar até a G? Dá até a G, né? Uma C. Vai cair na prova. Isso não. Vai cair na prova? Sim. Eu acabei de saber.
Eu vou acabar o seu gráfico. Eu tô terminando, tio. Você tá caindo? Sim, eu já fiz. Ah, que bom, meu amor. Se a Mary já vai corrigir. Ah, não. Ah, Assim fala, né? Eu nasci quase que verdade, gente. É, só que se eu fosse, a gente não tá aí. Não, você tá de novo. Sim, ó. Faço vocês também, por isso que eu não ia ver. Tem nada a ver. Começou. Quê? Nada. Isso é uma piada, gente. Miguel.
Isso. Gente, é o Miguel que tá fazendo. Ele é o letra D. É mesmo, claro, galera. Parece um L maçã. É, o L maçã não se parece. É um L maçã. Sem problema, gente. Fala. Depois quer descer. Thank you.
Tudo certo, Amanda? Isso aí. Vocês estão